explicar. Para quem não se lembra, ou para vocês que não fazem puta ideia o que é que está a passar aqui, cada entrevistado tem de responder pelo menos a uma pergunta. Neste momento, a Kelly está, enfim, no lugar, no lugar da morte. Se a partir daí vocês não tiverem coragem para responder e quiserem passar a batata quente ao próximo convidado, neste caso, esta lojinha, é só carregar no botão vermelho. Por que é que a ordem mudou? A seguir devia de ser o... Está bem, então a seguir ao final. É a ordem. Pode ser? Master. Muito bem. Catarina, estás pronta? Prontíssima. Queres começar ou queres que eu comece? Eu começo. Não, começa tu. Vou começar. Vai, Kelly, Kelly, Kelly. Vamos divertir. A Kelly ia pensar, ganhou 50 mil euros na TVI para levar com isto. Devem estar, mas é maluco. Kelly, primeira pergunta, fácil. Quem é o melhor ator deste filme? Isso não é difícil. Quem é? Eu diria o Lourenço Ortigão. Olha, olha. Para mim, por um ganho outro bem. Está certíssimo. Queres ir, Kat? Sim, quero. Eu queria perguntar qual era o mais sexy também, mas deve ser o Lourenço Ortigão. Exato. Bem, a que é que sabe, Kelly, a que é que sabe o sangue deste filme? Morango. A morango? Muito bem. Pode ser. Kelly, quem é, depois do melhor ator, quem é o ator mais canastrão deste filme? Tens o botão vermelho. Respira, respira. Podes responder ou carregar no botão, como quiseres. Ah, não sei, não vi o filme ainda. Então tens que dizer de memória quem é o ator mais canastrão deste filme. Dos 385 atores. É a pessoa no ar. Pode ser eu? Se calhar. És tu? É para responder, acho que vamos aceitar. Até vamos ajudar. Não é? E não é verdade. A verdade é que é incrível, mas em 53 atores eu acho que não encontraste um canastrão, que é muito complicado. Ainda vou a tempo. Em 53 não encontraste um canastrão, mas vamos lá. Muito modesto da tua parte, Kelly Bailey. Ali dá a resposta. Sim, senhor. Vai, vai quer. Quem é que, na realidade, mais ameaça a ordem e a paz em Portugal? Podes carregar um botão vermelho, relembro. Espera aí, espera aí, espera aí. Podes passar, então sai a Kelly e entra ao Fidalgo. Fidalgo, bora. Vai, bora. Portanto, a pergunta é... Quem é que, na realidade, mais ameaça a ordem e a paz em Portugal? Isto porque é a sinopse do filme Linhas de Sangue. Exatamente. Vai que é tua, Fidalgo. Tem todo um tempo. Exatamente. O Dr. Murta. Quem? Doutor Fasnistnes. Ah, é o Dr. Murta. Fasnistnes. Dr. Murta. Vai. Fidalgo, qual é o pior filme português? É a pressão no ar, meu. É o Pátio das Cantigas. Sério? Muito bem. Pá, são opiniões e temos que respeitar. Sim. Bora, qual foi o melhor beijo teto? Qual foi o maior beijo? Não te engasques, Catarina. Steve, Zé Fidalgo e Catarina votado na pressão no ar. Não sei. Estão a ver a TVI, não sei qual é o vosso problema. Qual foi o maior e o melhor beijo técnico que alguma vez deste? Foi com a Mónica Bellucci. Ah! É, pá, isto é só para grandes. Isto é só para grandes. Está certo. Vai ser muito difícil tirar daqui o Fidalgo. Atenção, atenção, que a Mónica Bellucci está agora a telefonar de dizer que o melhor beijo que ela já recebeu. Senhoras e senhores, Mónica Bellucci! Fidalgo, se fosses Papa por um dia, o que é que passaria a ser pecado? O que é que passaria a ser pecado? Imagina o Papa ser o José Fidalgo. O que é que passaria a ser pecado? Não falarmos mal de nós próprios, não sermos estúpidos, não sermos críticos de nós próprios, não termos esse espírito crítico. Era pecado não fazer isso. Pronto, pronto, já está, já está. Vai, Cat. Fidalgo, relembro, podes sempre passar a pergunta à próxima que vai assurar. Olha, Chazinho, diz. Tens medo de quê? Bora, Soraya. Sério? Bora. Ele está, está a dar. Obrigada, Zé. Obrigada, Soraya Zé. Soraya Chaves. Tens medo tens de quê? Medo de quê? É para responder, não é? Uhum. Da ML. Muito bom! Muito bom! Boa!
boa, boa. Soraya, qual é o pior nome que se pode dar a uma criança? Salvador. Muito bem, eu percebo. Só porque sim. Só porque sim. Só porque sim, okay. Salvador é tipo... é uma grande responsabilidade, não é? Ah, tipo, de repente, olha, tu pões essa responsabilidade toda numa criança, tu vais ser o salvador da humanidade. True story. Eu acho que é, tipo, é demais. Não façam isso aos seus filhos, vão ser infelizes. Muito bem. Soraya, apesar de seres uma pessoa muito pacífica, a que figura pública não te importavas de dar um grande chapadão? Figura pública? Tens o batom vermelho, não. Tens o botão vermelho para tu ver. Isso. Vai pureza! Vai pureza, vai. Opa! Obrigada! Salvaste-me! Não chapa, não! Kelly, não te safas! Ainda podes lá chegar! Pureza! Sim! A que figura pública davas hoje? A que grande figura pública dava um grande chapadão? Dava um grande chapadão. Dava um grande chapadão. A quem? Pá, dava um grande chapadão ao Zé Fidalgo. Muito bem. Isso vai acontecer já daqui a pouco. Pureza. Sim. Qual foi o ator mais chato neste filme? Mais chato? Sim. E tens o botão vermelho? Se não vai lógico responder isto. O mais chato foi o Miguel Costa porque eu não o conseguia ver bem. É pequenino. Está certíssimo. É baixinho. Temos tempo para mais uma pergunta? Acho que vai safar, Lojinha, acho que vai safar. Não, eu acho que ele devia ir ali. Acho que ele se vai safar, só temos tempo para mais uma pergunta. Ah, é? Então vá. Então vá. Já dá. Bora, Lojinha. Lojinha. Uma pergunta da mais alta pertinência e erudição. Posso fazer, Kets? Faz, tu. Da mais alta pertinência e erudição. Lojinha, antes querias... Atenção, é uma pergunta realmente difícil. Comer um gelado com sabor a cocó ou comer um cocó com sabor a gelado? Um cocó com sabor a gelado. Foi claro. A pressão no ar aos autores.